Bora cuidar. Vamos subindo aí, vamos subindo, tudo bom? Tu é o quê, dona Rita? Filho. Ah, e aquele ali é o quê? Ti. É o ti? É, vamos tirando aí essas correias que é tudo de vocês. Vamos tirando aí, vamos trazendo pra cá. Eu vou subindo aqui que eu vou ver dona Rita. Como é que dona Rita tá? Eita, menina, aqui. E aí, mulher? Tá boa? Tá com gripe? Tá bom? Primeira mesmo? Eita, lugar bonito. Hein? Esse é bonito. Vamos subindo, né? Vocês são tudo de casa, tudo de uma família só. Essa menina é o que de vocês? É da minha filha. Ah, filha da senhora? É. Tudo bom? Sim. Tudo bem, né? A senhora tá boa? Tô aqui, gripada. Tá? Pronto, trouxe um monte de coisa aí pra vocês. Depois vocês dividem aí. Que é tudo de vocês. Eita! Bora, menina! Como é que vocês estão? Eita! Dona Rita! Como é que a senhora tá? Tá boa? Graças a Deus. Vamos lá ajudar? Tem muita coisa lá pra trazer. Vamos lá? Tudo bom? Ele não é mal, filho. Tá doente. Tá doente não. Tá. Se quem tiver doente não vai não. Tá vomitando. Chama outro menino. Tá aí. Tá doente de quê? Vomitando. E tá? 2 horas da madrugada. Hã? Ele não quer ir não no hospital não? Carnalbeira? É dois que nós pelejamos. Se ele quiser ir... Leva logo, né? Eu levo. E tu? Vai, Romena. Tá boa? É filha também da senhora? É, teve também doente. Doentinha? Também. Eita. Beleza, filha. Trouxe um monte de cor pra você aí. Obrigado, filho. Feira, colchão, uhum. Rede, lençol. Beleza. Gostou? Botou fé? Botei. Graças a Deus. É isso aí. Apareceu. Vamos. Vamos botando aí, ó. Vai, Romero. Lá na sala. Vai, Romero. Bota lá na sala, tudo lá. Vai. Ei, pode pegar mais lá, quero vocês. Vai, Romero. Vamos lá, pode pegar lá. Aí, ó, a menina subindo lá, ó. Bota tudo lá na sala. Vai, Romero, ajuda a menina lá. Bora, Romênia. Bora, dona Rita. Bora pra cá. Bora, meu povo. Eita, menino. Dona Rita. Senhor. Muita coisa chegando pra senhora, né? Graças a Deus. Uma coisa boa, né? Tava pressando. Uhum. É isso aí. Quando tá chovendo aqui, a senhora fica na casa da filha da senhora? Aqui em casa. E é? Certeza. Mesmo entrando água aí? Uhum. A senhora não bota muita coisa aqui, né? Que aqui a água pega aqui e já desce. Uhum. É uma ladeira só. Né? Vai, Jardim, ajuda a pegar a compra. Vai, Romênio. Dona Rita. Sim. Tem quantos anos que a senhora mora aqui? Ixi, meu filho. Tá bem com uns 4 anos, né, Neiva? Tem uns 4 anos? Não. Porque eu... Não, é porque você saiu, mas depois voltou. Uhum. Você acredita que você mora aqui desde que você se casou. Uhum. Então, já tá com mais de 30 anos. O marido da senhora faleceu?
Alisson? Uhum. Ô, dona Rita, é... Tem quantos filhos, a senhora? Ave Maria. É que tudo? Sim. São oito. Oito? Oito? Tudo em morar aqui mais, a senhora? Só daí? Não, aqui são cinco. São cinco? São cinco. É cinco, porque é Lázaro, Marco, Joeldo, Romênia e Joeldo. É cinco. Cinco, né? É isso aí. Aí, não, ó. Não, peraí. Quando você tem o quê? Marco, Joel, do Lazo, Nini e Romênia. Eu disse Joel da agora? Disse. Disse. E o nome dela? Romênia. Romênia? Uhum. É. Ô, dona Rita, quem foi que fez essa casinha aqui pra senhora? Meu esposo. Antes que ele falecer. Aí ele fez? Uhum. Pelo que eu saiba, pelo que eu tô vendo aqui, dona Rita, era só aquela parte de cima, aí ele aumentou pra cá. Aí por que não fechou no meio? Ficou essa brecha no meio. Por quê? Quando, antes que ele falecer, não foi, neguinho? Ele já era uma pessoa velha. Era velho. Ele foi doente, tinha operado duas vezes. Mas assim, no caso aqui, ele foi feito um pedaço primeiro, né? Depois fizeram o outro. Por isso que ficou o aberto ali no meio. Tô entendendo. Essas teias aí, quem comprou foi ele. Sei. Porta, tudo. O que é que a senhora tá sentindo, recebendo desse tanto de ajuda aí? Tô recebendo muita animação no meu coração. Não. Aqui faz muito frio de noite, ou não, Rita? Aqui é que lá faz. Não é todo dia, não. Não é direto, não. Aqui é bom de chuva? Esse mês de janeiro tá até bom. Foi bom? Graças a Deus, né? Uhum. É. Eita. E agora tá começando essas gripes, né? É, tem que ter cuidado, tem que ter cuidado. Esperar o menino subir ali com as outras coisas ali, né? Pra gente agradecer as pessoas que mandaram pra senhora. Cuida, Márcia. Eu nem preciso ir pra academia, mano. Veio tudo agora dessa vez? É, a ladeira é pesada, né? Hã? É não. É não? É não. Olha a altura, pessoal. Olha a altura. Grande, grande, grande. Olha pra cima. Acabou olhar assim pra... Pensa que foi Deus. Foi alguém que botou essas pedras, né? Mas tudo é natureza, de Deus. É mesmo. Aquilo é o que? Ele é caju, é? Pé de cajueiro. Pé de cajueiro? É. Não é aquela malerinha ali? É. Pé de cajueiro. Cuida, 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 meu povo. Eita, menino. Serra da Arapuá. Aqui é município de Carnaubeira da Penha. Próximo a Minandiba, Pernambuco. E é luta, é luta, é luta, é luta, é luta. É luta, é luta, é luta. Tá vendo aí, dona Rita? Muita coisa. Muita boa. Muita coisa, né? Deus. É isso aí. Bastante coisa, bastante coisa. Pessoal, bom dia. Tô aqui na Serra do Arapuá, na casa da dona Rita, né? E vim entregar essas coisas que a gente recardemos, né? Através dos inscritos do canal Reforma aqui. Recardemos muita coisa pra dona Rita, certo? Dona Rita tava precisando. Então, eu queria agradecer a essas pessoas que mandaram essas contribuições.
Vou falar o nome delas aqui, certo? E logo após, vou pedir a dona Rita para agradecer a vocês, né? Pela bênção que, que a senhora está recebendo. Certeza. Muita coisa, feira, colchão novo para seus filhos, para você. Não tá todos aqui, mas muitos não gostam de aparecer. Mas vamos deixar aqui essas três pessoas aqui que querem aparecer no vídeo, né? Fátima Lima, de Tanguatinga, do Norte, de Brasília, R$50. Raimundo de Luiz Eduardo Magalhães, Bahia, R$50. Dona Janete, R$150. Fala que foi um amigo de Fortaleza, Ceará. R$140. Tim Motos, do Café Sem Troco, Brasília, R$50. Gilvana, R$100. Não precisa mencionar nome, R$100. Ailton, de São Gonçalo, Rio de Janeiro, R$100. Maria, de Goiás, R$50. Não falar nome, falar que foi Deus que mandou. R$400. Ele mandou R$500. Mandou R$400 para dona Rita e mandou R$100 para mim, para gasolina. Muito obrigado, viu? Carlos, do estado de São Paulo, R$40. E sua esposa. Joceano, de Guarulhos, São Paulo, R$80. Maria José, de Santa Luzia, Minas Gerais, R$100. Seu Hernandes, R$50. Só falar que foi um filho de Deus que mandou R$150. Geovana, comprar carne, R$100, foi comprado. Pedro, R$50. Pedro, R$5. Só dizer que foi Deus que mandou, R$30. Edival Alves, R$100. Cíntia e Barranco, de Caraguatatuba, São Paulo, R$120. Cristina, R$200. Geraldo, de Aramari, Bahia, R$100. De um amigo de Custódia, uma cesta básica. Paulo Souza, R$50. Leonardo, R$500. Então, dona Rita, agradeço o pessoal aí que mandaram essas ajudas para a senhora. Muito obrigado, minha gente. Deus tome de conta de vocês. Pode falar aí. Pode falar o tanto que a senhora quiser. Pode. Tome de conta de vocês quem mandou minha feirinha. E minhas coisas, que eu tava precisando. Gostou, né? Gostei. E tô gostando. É isso aí. Meu colchão pra mim, minha feirinha, minhas coisinhas dentro de casa. Aí tem tudo aí. Tem carne, tem feira, tem produto de limpeza. Tem tudo pra senhora aí. Certo? Beleza. É isso aí, né? É. Então, pessoal, ó. Esses valores deu um valor de R$2.750, certo? As compras que veio para dona Rita veio um valor de R$2.610, certo? Ó, essas notas aqui, dona Rita, é da senhora. É tudo da senhora essas notas aqui, certo? Para completar esse valor de R$2.750, eu vou entregar ela em mão, que teve dois seguidores que mandou entregar em mão. Um mandou 30, outro mandou 100. Então, vou entregar em mão a dona Rita os R$150, ó. R$150, tá entregue em mão à senhora, certo? Essas notas aí são todas das coisas que vieram. Certeza. Feira, colchão, tudo que vem aí, tá nessas notas aí, certo? Então, muito pessoal. Muito obrigado. Quem trouxe, que Deus tome de conta de vocês. Isso aí. Eu quero agradecer a todos vocês que mandaram essa ajuda pra Vem agradecer aqui também?
Não, porque tem que ser ela. Não, mas tem nada não. É bonito, Rita. Você diz assim. É. Quero agradecer a todos vocês que me ajudaram. Obrigado. E é muito obrigado também. É. Quem trouxe, muito obrigado. É isso aí. Pessoal, muito obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês. Gratidão a todos vocês.